Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda.
Continue à esquerda e depois continue em frente. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Acabamos.